um britânico casca grossa e bom de briga, que só atuou em papéis onde a paz não é uma opção. Nos cinemas, a maioria dos seus personagens não tem outra escolha a não ser saírem na mão com seus oponentes. Nascido em Shirebrook, em 26 de junho de 1967, desde cedo desenvolveu uma paixão avassaladora pelo mergulho, tendo se classificado em 12º lugar no Campeonato Mundial de 1992. Portanto, outro grande ator, mergulhador e lutador de artes marciais é o que veremos. Hoje apresentamos Jason Statham, um cara bom de briga, onde o tempo parece ter parado. Olá, Eduardo na voz, e sejam todos bem-vindos ao canal Olha. Jason Michael Statham é um ator lutador que já fez parte de uma equipe inglesa de saltos ornamentais, sendo membro também da equipe nacional de mergulho da Grã-Bretanha por 10 anos. Família, por ser tão apaixonado pelo mar, não é de admirar terem um convocado para fazer o protagonista do filme Mega Tubarão, não é verdade? Comentem aí. Agora entrando na esfera da atuação e tendo formação em algumas artes marciais, Jason Statham se especializou no kickboxing, o que lhe possibilita executar várias das suas cenas de luta nos filmes. É importante ressaltar que Jason Statham não utiliza dublês nas cenas que envolvam pancadarias ou tomadas que envolvam habilidades de parkour e acrobacias. O maluco é brabo. Em outras palavras, o cara é fera mesmo. Vale lembrar que Jason Statham já treinou o jiu-jitsu, o muay thai e também o boxe. Ele já atuou em dezenas de filmes de ação e pancadaria ao lado dos grandes nomes do gênero, sendo hoje figura carimbada em Hollywood. O miserável é um gênio! Mesmo no auge dos seus quase 57 anos, ele se encontra em ótima forma e sempre pronto para executar cenas memoráveis que envolvam lutas e combates utilizando-se de armamentos. No entanto, nem só de mocinhos foram as atuações de Statham. Sua carreira como ator, ao menos o ator americano, teve início em 1998 após interpretar um traficante no filme Tarn Tap, Jogos Trapaças e Dois Canos Fumegantes. Ele já atuou também em outros papéis de vilão, porém seus papéis de destaque sempre foram os de heróis nos filmes. Bom, fato é que depois do seu primeiro filme americano de 1998, ele não parou mais e sempre é cotado nos principais filmes porradeiros de Hollywood, sendo um dos queridinhos do cinema de ação. E vocês, o que acham das atuações e personagens de Jason Statham nos cinemas? Eu curto bastante seus papéis em filmes de ação e pancadaria. E espero que ele não se aposente tão cedo. Bom, família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana. Voadora no like, tem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!